Temos muitos aplicativos de mensagens instantâneas, o WhatsApp, que é o mais comum, as pessoas usam mais, o Telegram, que teve aquela questão toda lá, no vazamento de informações que se fala, né? Que o Telegram era usado pelos promotores lá de Curitiba. Enfim, eu gosto do Signal. Todos esses aplicativos instantâneos de mensagem, eles funcionam da seguinte maneira: as mensagens elas são criptografadas quando a pessoa recebe e quando a pessoa emite a informação. Eu gosto bastante do Signal. Uso para mandar documentos. Peço que usem o Signal para me mandar documentos. Acho que é importante também quando a gente está fazendo uma apuração que envolve muito processo, por exemplo, tem muito documento. Então é bom a gente andar com um HD externo, um pendrive pelo menos, e você pega aquilo ali e coloca numa nuvem. Enfim, tem várias ferramentas em que a gente pode usar para guardar e proteger a informação que a gente vai usar numa reportagem, enfim. Eu gosto bastante do Signal, por conta dessa coisa da criptografia ponto a ponto. O Signal, como o WhatsApp e o Telegram, eles não têm custo, é fácil, você vai ali no seu celular e baixa o aplicativo. Fica até parecendo que eu estou fazendo propaganda, né? Mas não é. Eu gosto bastante do Signal, como já falei, pela eficiência. O que eu escuto sempre é que é um dos aplicativos que dá menos chance de vazamento de informação. Eu, por exemplo, não tive nenhum caso desse.